Deus vai sarar tuas feridas, vai retirar a tua dor. O óleo do Espírito está sendo derramado, ministrando a cura do Senhor. Deus vai sarar tuas feridas, vai retirar a tua dor. O óleo do Espírito está sendo derramado, ministrando a cura do Senhor. Estão sendo quebradas neste lugar. Cadeias estão sendo quebradas neste lugar. Deus está aqui, Ele quer te levantar, renovará as tuas forças. Você caminhará num novo nível de fé. O braço forte do Senhor irá onde você for. Nada mais te impedirá. Neste lugar, Deus está aqui, Ele quer te levantar. Cadeias estão sendo quebradas neste lugar. Cadeias estão sendo quebradas neste lugar. Yeah.